É você mesmo? Ah, eu estava te esperando. Não me lembro de nada. O tempo não é o mesmo aqui. Onde estamos? É a terra dos mortos. Tem que ser. Aconteceu mesmo? É. Desculpe. Eu sinto muito. Estamos juntos. É tudo o que importa. Não é? Ele me trouxe até você. Um corvo? O que quer dizer? É uma lenda. Alguma coisa sobre uma segunda chance. Resolva as coisas, Eric. Charlie! Estarei te esperando. Senhor, está bem? Ele atravessou os mundos entre a vida e a morte. Eric Drake. Uma época, as pessoas acreditavam que quando alguém morria, um corvo levava sua alma para a terra dos mortos. Mas às vezes alguma coisa muito ruim acontece e uma terrível tristeza é carregada com ela. E a alma não pode descansar. E às vezes, só algumas vezes, o corvo podia trazer a alma de volta para esclarecer as coisas. As coisas podem não se esclarecer nunca. Minha alma nunca descansará, até ficarmos juntos de novo. Numa distribuição Flash Star, O Corvo 3, O Caminho do Paraíso. Versão brasileira, Dubla Vídeo, São Paulo. Trouxe flores para vocês. Big Mike que pagou. Shelley Webster. Mas eu escolhi. Feliz aniversário, eu acho. Odeio as pessoas que fizeram isso com vocês. Odeio muito. Odeio até de pensar que odeio eles. Sabe o que eu odeio mesmo? É quando eu estou falando para um par de sepulturas estúpidas. Pelo menos se eles respondessem. Para de me seguir, tá bom? Devia estar na escola. Não tem aula hoje, é feriado nacional. Halloween? É. O prefeito não devia dar. O cara tá certo. Vamos, te dou uma carona. Eu só quero ficar aqui e sentir pena de mim mesma. Não, Sarah, não vai ficar. Olha, eles eram meus amigos, não os seus. 5 minutos, Sarah. Tô te esperando no carro.
Entra no carro. Não, me deixa em paz. Eu não vou falar de novo. Entra na droga do carro! Não! Entra no carro! Entra aí agora! Não. O que é que você está olhando? Ela está com medo de você. O único que devia ter medo aqui era você. Ele não te ama. Você vai matar ele! Eu disse para entrar no carro! Não! Para! Vai! Vai! Quem é você? Eu não sou ninguém como você. E a sua mãe? Darna. Ah, espera um pouquinho, eu conheço esse cara. Não, você fica. Não sou seu cachorro. Ei! Oi, Tintin. Me conta os seus planos para o Halloween, hein? Já que no último ano foi tão divertido. Não tenho nada para falar para você. É claro que tem. Tem muito para contar. Você é um cara esperto. Não sou tão esperto. Pergunte ao pessoal. Eu não estou armado. É só a moda. É. E eu sou o Tommy, desgraçado Hilfiger. E só não está armado porque sabe que eu estou de olho em você. E daí? É só um aviso. É isso aí. Você desiste dos outros e rompemos o acordo com o D.A. Tem um defensor público, ele diz para não falar com você. Aqueles dois jovens, Webster e Draven, não mereciam morrer. E eu peguei você naquele prédio 24 horas antes. Isso foi há um ano. Não tem direito de me espremer, cara. Eu estou limpo. Tudo bem, Tim. Mas pensa nisso, tá bom? Porque quando eu quiser resolver, eu resolvo. E vai querer estar ajudando os mocinhos. Ei. Tá olhando o quê? Penhoras e empréstimos. Não pode pagar por essa, cara. Tem outra lá dentro. Sorria. Isso foi lindo. Já tocou isso na banda? Não. Nunca passei para o papel. Está tudo aqui só para você. Eu vivi mil vidas para encontrar uma alma como a sua. Uma alma pura. Uma alma valente. Um anjo que tira minha respiração. Eu quero viver com você para sempre. Quero te proteger de todo o mal. Proteger este amor. Não. Eu te dou isso, Eric. Como me dou a você? Eu te dou isto, Shelley. Como eu me dou a você? Você é meu. Para sempre. Para sempre não foi muito tempo, boneca. Vai adorar isso. Erro número um. Eu sei. Disse para não usar o seu nome em voz alta. Top, top, já passou. Vamos ver isso de novo. Fomos pagos para um simples suicídio. Esse cara tinha que tomar umas pílulas e meter uma arma na boca. No entanto, eu tive um duplo homicídio. Saiu dois por um. Estragaram tudo.
Se acontecer de novo, será a cabeça de vocês que vai para a estante com os outros souvenirs dos nossos trabalhos. Vão em frente. Divirtam-se. Eu espero um alto grau de profissionalismo. A gente sabe. Olha, esse lance aconteceu há um ano. A gente não tinha trampo nenhum. Conta pra ele. Albrecht ainda está na minha cola. O quê? É isso aí. Vamos matar Albrecht e depois o mandamos para a coleção do museu. Diga que está pronto para entregar a gente e marque um encontro. Cena do crime. Não entre. Não enche, idiota. Fechamos. Mude seu horário. Está me devendo pela vidraça, palhaço. Onde conseguiu isto? Home Shopping Network. Por que quer saber? Quero o que é meu. Quero a minha vida. Eu não vendo vidas. Não. Você vende a morte. Grato pela sua opinião. Agora toma. Fique à vontade. Dê uma boa olhada. Pertencia a algum roqueiro pirado. Todos vêm aqui. Os malucos vêm ver isso. Você sabe mais alguma coisa sobre o roqueiro pirado? Não. Quanto custa este aqui? Sabe? Você está começando a me irritar, cara. Me dá isso aqui. Esqueceu de dizer como.
Me dê a arma agora e eu não te mato. Eu não. Eu não posso te ajudar. É sério, eu não posso. Seus fornecedores devem ter nomes. O Bandit Bird e Tintin Fanboy. E onde eu posso achá-los? Ah, pelo sentido, vai me botar pra fora se souber que vocês estão aí. Ei, Fanboy, devagar, irmão. Não quero que acertem de nós. Relaxa, relaxa, irmão. E não serão de preto. Onde conseguiu? Um cara de Detroit descolou elas no Noite de Diabo. Fanboy, seus amigos têm que ir embora. Fica fria, Darla. Era o Billy. Algum palhaço maluco apareceu na loja dele. Está vindo pra cá. Fanboy, quero que fique aqui e dê as boas-vindas pro cara. E vê se controla sua mulher, falou? Eu vou cuidar disso agora. Hora de se armar. Toma. Eu não quero essa porcaria de arma. Eu não preciso de nenhuma arma de fogo para fazer um tigre dormir. Para sua informação, Tim, não temos nenhuma chance com Albert. Não tô brincando! Rápido! Está com companhia de novo? Meu amor. Por que não vai comprar docinhos de Halloween? A mamãe esqueceu. E aí, Darla? Tá fim de dar uma transadinha, hein? Por que tá olhando? Não interessa. E eles já estão indo. Me dá a grana. Ei, bicho nojento. Sai daqui! Vai! Um pouco em mim! Não! Sim, eu conheço o lugar. Vou estar sozinho. Esteja lá sozinho. Cordelia, sou eu. Tenho uma brecha no caso Draven. É, um dos assassinos quer fazer um acordo. Não está ligando para os nossos planos para o Halloween. Escuta, eu vou para casa me trocar, tá? Eu te vejo lá. Eu também. Olha aí, Albert já se mandou, hein? Enorme. Bang! Bang! Ei! Fanboy, tira ele daqui. Vem cá, passarinho. Fanboy tem uma balinha pra você. Oi. Não é bom brincar com armas. Quero que dê um recado pros seus amigos. É muito simples. Será que consegue lembrar? Diga a eles que o corvo irá até eles esta noite. O corvo? É um pássaro. De unhas afiadas. Asas grandes e fortes. Você matou por dinheiro. Nunca mais volte aqui. Agora, salve sua vida. Enquanto ainda tem um. E onde você vai? Ainda nem começamos, cara. É a mãe de Sarah. Mãe é o nome de Deus nos corações e na mente das crianças. Eu não quero machucá-la. Dessa garrafa. Ela é sua filha. Sinta a tristeza dela. Sarah! Ela não te odeia. É o que está fazendo com você mesma. Cuidar de quê? O que aconteceu com você? Gideon estava certo sobre esse cara. Eu não sei não, ele é estranho. É assustador mesmo. Diz que se chama Corvo ou algo parecido. Ah, coitadinho do Fanboy. Ficou com medo de um pássaro grande. Cadê o Bird?
Lá dentro. É ele. Continue acompanhando O Corvo, o caminho para o paraíso.